Terça, biscoito? Sim, acho que sim, acho que biscoito? Hum? Tá. Senta. Queres biscoito? Sim, queres biscoito? Que queres biscoito? Não, senta, senta, senta. Não quero ouvir. Senta. Voz de senta. Senta. Deita, deita. Deita. Boa. Em pé. Em pé. Ah, não. Anda cá. Anda cá. Dexa, anda cá. Olha ali. Olha ali. Dexa. Vai! Vai! Espera, espera. Espera. Vai! Boa, Dexter. Olá, Ginja. Ginja, olá. Olá. Dexter, foge!